Hoje a bênção já convida vocês com um abraço da paz bem festivo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Salvemos-nos em Cristo, dando um abraço da paz. Boa noite, fiquemos com Deus. Viva o amor e a paz.